Bom dia a todos. Às 9 horas e 3 minutos do dia 30 de agosto de 2022, declaro abertos os trabalhos da 31ª sessão semanal do exercício, registrando que se encontram presentes os vereadores Fabiana Alessandri, Tião do Fórum e Fábio Nascimento. Eu registro aqui a ausência da vereadora Camila Marino, por compromissos assumidos, né, com reuniões aí na cidade de Campinas. E também do vereador Sidney Guedes, está em reunião no gabinete do senhor prefeito municipal. Queria cumprimentar as pessoas que estão aqui presentes conosco: a Cecília Martins Molina, arquiteta e urbanista da prefeitura; o Rafael de Oliveira, chefe da divisão de regularização de parcelamento de solo; o senhor Mauro Garcia, chefe de divisão de assuntos parlamentares; também a nossa assessoria, que está aqui presente, os funcionários da casa, as pessoas que estão nos acompanhando. Pauta: deliberação de atas de sessões anteriores. Eu coloco em discussão a ata da 30ª sessão semanal desta comissão, realizada em 23 de agosto de 2022. Ninguém querendo fazer uso da palavra, está em votação. Os favoráveis permaneçam como estão. Está aprovada. Análise de matérias em trâmite, não constam matérias. Eu vou passar, com a anuência dos senhores vereadores, para o item da audiência pública, que a Cecília está aqui, o Rafael e o Mauro também. Nós vamos debater aí sobre a 17ª audiência pública do projeto de lei complementar número 24 de 2022, de autoria do prefeito professor Amaury Sodré da Silva, que cria a Zona Especial de Regularização Fundiária Água Azul, ZERFU Água Azul, e dá outras providências. Nós já tivemos ontem, com a Cecília, o Rafael e o Mauro também aqui presentes, uma audiência pública sobre esse projeto. Hoje, conforme, né, consta aí a nossa segunda audiência, eu passo a palavra aos senhores vereadores, se vocês tiverem alguma dúvida sobre esse projeto. Tião, Fábio. Então, eu vou pedir para o Rafael ou para a Cecília dar uma explanação novamente sobre o ZERFU Água Azul. Bom dia a todos os vereadores, né, quem nos acompanha pela internet também, toda a assessoria da casa. É o projeto de regularização, mais um passo do projeto de regularização do núcleo Água Azul, a criação da ZERFU, que é a Zona Especial de Regularização Fundiária, que consta no nosso plano diretor, que atende a toda a legislação, tanto federal quanto a municipal, e os decretos estaduais também, no processo de regularização, para a gente estar criando uma zona urbana, numa macrozona rural, totalmente delimitada especificamente no núcleo que já está em processo de regularização, que já tem o seu perímetro todo georreferenciado, delimitado, né, de uma área que está no processo de regularização já há algum tempo. Isso vem atender aí essa necessidade de criação, para que a gente possa dar sequência no processo de regularização e futuramente tenham-se as matrículas individualizadas, né, findado o processo de regularização. Já tem alguns anos que esse núcleo Água Azul já está em processo de regularização desde 2017. E ele foi implantado em 97, o processo administrativo desde 2017. E constam 20 lotes, numa área total de 22.578 metros quadrados, no bairro ali das Sete Pontes, próximo à represa. Ele é lindeiro à represa, né? Ele é confrontante com a represa ali. Ele já está atendendo todos os passos anteriores do processo de regularização, e esse é quase na reta final aí para a gente dar sequência desse processo. Cecília quer fazer uso da palavra? Certo. Algum questionamento? Não? Alguma pergunta, Tião? Bom, eu já tirei todas as minhas dúvidas ontem. Agradeço muito a presença de vocês. Obrigada. Fiquem à vontade, se quiserem participar da nossa comissão aí, nós vamos continuar. Bom dia para vocês. Agora, esse projeto, Tereza, a gente vota, a gente vai fazer o parecer aqui na comissão? Já hoje ou não? Ainda só audiência pública, tá? E aí fica para a próxima? Obrigada, Mauro. Vai tramitar primeiro na justiça? Tá. Então, só para informar, o projeto vai para a comissão de justiça agora, tá?
Bom, vamos passar, então, recebimento de matérias para designação de relatoria e notificação de prazos para emissão de parecer. Eu, Fabiana Alessandri, fui designada relatora dos projetos de lei complementar 13, 14, 15, 16, 17, 18 e 19 de 2022. E o meu parecer de todos esses projetos, 13, 14, 15, 16, 17, 18 e 19, foi pela aprovação. Eu... Teríamos um impedimento para votar aqui se o vereador Sidney estivesse para votar o PL 17, mas como nós teríamos que votar em separado, como ele não se encontra aqui na comissão, Tião e Fábio, eu vou pedir para a gente votar em bloco, nós não temos nenhum impedimento de votar todos esses projetos em bloco, pode ser? Eu vou fazer uma explanação, porque quase todos aqui são do mesmo teor, né? Eu vou ler, então, o 13, começar com o 13, porque é o mesmo, os demais seguem o mesmo teor aqui do relatório. Então, sobre o 13, por exemplo, exposição de matéria, né, projeto de autoria do Executivo Municipal, que dispõe sobre autorização para doação de imóvel à empresa, no âmbito do Programa de Incentivos ao Desenvolvimento Econômico e Fomento ao Emprego do município de Bragança Paulista, instituído pela Lei Complementar nº 887, de 2019, e Decreto nº 3.607, de 2021. Esse, por exemplo, diz respeito à empresa gráfica Jornal em Dia, limitada, EPP. Relatório. Inicialmente, cumpre destacar que foi realizada audiência pública nesta casa, em 29 de junho de 2022, para debater sobre os projetos de lei complementar número 13, 14, 15, 16, 17, 18 e 19 de 2022, que tratam do mesmo assunto. Na ocasião, a Secretaria Municipal de Governo, Desenvolvimento Econômico e Inovação, a secretária Stefânia Penteado Corradini Rella, explicou que os 7 projetos têm como fundamento legal a Lei Complementar nº 887, de 2019, e os chamamentos públicos que foram realizados no ano passado, com ampla participação de empresários e com um edital estabelecendo critérios de julgamento. Disse também que as empresas foram pontuadas por um comitê nomeado por decreto e que aquelas com a maior pontuação ganharam o terreno. Importante ressaltar que todos esses processos são públicos e que as decisões foram publicadas na imprensa oficial. Cumpre destacar também que a escritura de doação não será concedida de início, somente depois de construído o imóvel e que, após a aprovação do projeto nesta casa, as empresas beneficiadas vão receber o termo de posse e assinar um termo de compromisso. Devo acrescentar também que a Prefeitura ainda vai fiscalizar as empresas pelo prazo de 10 anos e somente depois, se for declarado o cumprimento de todos os encargos, principalmente com relação ao número de empregos que se comprometeram a gerar, é que as beneficiadas passarão a ter direito à escritura definitiva. Registre-se ainda que, conforme solicitado por esta Casa, foram juntados aos projetos o edital do chamamento público, a matrícula e a localização exata dos terrenos a serem doados, o escopo das empresas vencedoras e as informações a respeito do número de empresas a serem gerados e dos valores a serem investidos. Número de empregos a serem gerados e dos valores a serem investidos. Por fim, destaco que esses projetos fazem parte do programa Pró-Indústria, Pró-Emprego, que visa criar condições favoráveis à geração de empregos e promover o desenvolvimento econômico-social do município, seja por meio da instalação de novas empresas na cidade, seja por meio da ampliação das que já existem, e registro meu parecer pela aprovação, por entender que políticas públicas nesse sentido são de extrema relevância e vão ao encontro do interesse público, oportunizando emprego e renda para a população. Minha conclusão, então, em todos esses projetos é pela aprovação. Eu coloco em discussão o relatório que eu fiz aqui de todos esses projetos. É importante a gente destacar, né, que nós estamos, o município, né, fez todo um processo, né, muito transparente, de chamamento público, eu coloco aqui no meu relatório, né, teve ampla participação dos empresários, existe uma série de critérios aqui que a prefeitura vai estar acompanhando, fiscalizando, que são importantes, e o município está trabalhando pelo desenvolvimento econômico, para que venham empresas, né, um incentivo para a geração de empregos, de renda,
para o desenvolvimento econômico que a gente tanto precisa aqui na nossa cidade. Então, eu faço pela aprovação, parabenizo pela transparência, né, desse processo e pelo processo em si, o Executivo. Ninguém mais querendo fazer uso da palavra, está em votação. Os favoráveis permaneçam como estão. Está o meu relatório de todos esses projetos, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, está aprovado. Projeto de Lei número 47, de 2022, de autoria da vereadora Camila Marino da Saúde, que altera a Lei número 4.859, de 7 de abril de 2022. Relator designado, vereador Sidney Guedes. Eu vou ler o relatório do Sidney. A autora propõe a alteração da Lei 4.859, de 7 de abril de 2022, que instituiu o Programa de Educação Animal na Escola para incluir o Programa de Empreendedorismo e Educação Financeira com o objetivo de difundir aos alunos conhecimento sobre o tema. De acordo com o parecer do Tribunal de Justiça do Estado de São Paulo, a ação direta de inconstitucionalidade número 01194341-77203.8.26.000, conforme consta no parecer do Departamento Jurídico da Casa, anexado ao projeto, não caracteriza ato de gestão a instituição de programa educativo que se limite a estabelecer diretrizes e objetivos, ficando a cargo do Poder Executivo a prerrogativa de levar a efeito o cumprimento da norma editada, de acordo com suas capacidades orçamentárias de pessoal de execução. Quanto ao mérito, entendemos que tanto o empreendedorismo como a educação financeira são temas importantes a serem abordados desde a infância para que os futuros adultos sejam mais bem preparados para gerir as próprias finanças, bem como enfrentar o mundo dos negócios e alavancar o desenvolvimento econômico do país. Conclusão pela aprovação, vereador Sidney Guedes. Está em discussão o parecer do vereador Sidney Guedes. Ninguém querendo fazer uso da palavra, está em votação. Os favoráveis permaneçam como estão. Está aprovado. Outros assuntos de competência dessa comissão. Com a palavra, vereador Fábio Nascimento. Presidente, bom dia. Bom dia, nobre vereador Tião do Fórum, a imprensa, todos aqui que nos auxiliam. Gostaria de pedir para a senhora se existe a possibilidade de nós marcarmos lá com o secretário de Finanças sobre o bairro do Green Park, sobre os impostos ali, a qual são até elevados, são maiores do que o valor de um imóvel lá no bairro do Green Park. Os moradores estão pedindo e eu gostaria o apoio dessa comissão para que a gente tentasse falar com o secretário de Finanças. Eu defiro aqui esse pedido, vereador Fábio Nascimento, acho importante a gente trabalhar nisso junto ao Executivo, tentar fazer todos esses esclarecimentos necessários, né, à população do Green Park e tentar ajudá-los de alguma forma. Então, fica o nosso pedido à assessoria aqui da comissão, tá, Tereza, se puder entrar em contato com o secretário de Finanças para agendarmos uma reunião lá mesmo no Executivo, no gabinete. Obrigado, tá bom? Viu, presidente. Ou na Secretaria de Finanças. Muito obrigado, presidente. Mais algum assunto? Então, encerramento. Nada mais havendo a ser tratado, declaro encerrados os trabalhos da presente sessão às 9h17. Ficando os senhores vereadores convocados para a 32ª sessão desta comissão, a ser realizada neste auditório, em 6 de setembro, terça-feira, às 9h da manhã. E um ótimo dia a todos, uma boa sessão ordinária e muito obrigada.